Hello everyone, welcome. My name is Chico Kamado. I'm a lecturer at the University of Exeter and research associate here at the Oxford Internet Institute at the University of Oxford. This is part of the Week of Fake News, which is an event that's happening over the UK. It's happening in some parts in London, others in Cambridge, here in Oxford today. And it's kind of a road trip. Actually, these guys were literally just driving over here, so going many places, discussing the relationship between misinformation, fake news, and democracy. But I'll save all the further detail to Andreza, who's going to, well, introduce more about the theme today. Thank you so much, Chico. Thank you all for being here. My name is Andres. I am the director of the Brazilian Studies Program here at the University of Oxford. I'm also a senior lecturer at the Latin American Center. And it's a great pleasure to be part of this discussion today. Before I introduce the speakers, I just prepared a brief paragraph of what is happening a little bit in Brazil and why this panel is so important today. I'm wearing a mask because I'm heavily pregnant, so I just want to make sure that you all can hear me well. And you too, John? I think it's fine. Okay. So we could see during the process of Dilma's impeachment in Brazil that we started having a lot of intimidation amongst public servants, amongst people in general, that there is this expression in Brazil that says, when you go to the fridge, ir para geladeira, which is when you can really fire someone, but you can intimidate a person or preclude the person from taking decisions. And this starts to happen in Brazil until, of course, there are different ways of having some form of state activism that is still being studied and how that survived amongst years of intimidation that we had. I think a key example of how this escalated happened in Bolsonaro's administration when we had Ricardo Galvão, who was fired from doing his job when he published some Amazon deforestation numbers. And then instead of, you know, fighting deforestation, you fire the person who is releasing the numbers about deforestation. So what we have then is that we have intimidation and we have silences, we have anonymous kinds of resistance from the people of in public service or sometimes in science. We see a lot of science denialism and negationism. And what we have that is occupying more voices and more spaces then is fake news. So we can imagine that when those who have a message to pass, who have evidence to publish, who have to do their job, they lose their job by doing it, or they don't feel safe enough to say what they have to say. And that space is then taken by a wave of fake news and a lack of evidence. Then we clearly see the erosion of democracy in the country. So to discuss fake news, to discuss how we have space for this lack of evidence and intimidation, self-censorship amongst many scientists and amongst many public servants is very important today. And for that discussion, we are going to have Victor Fraga, who is an Anglo-Brazilian journalist and a filmmaker. He is the founder and director of the Movies, a portal for thought-provoking cinema. He also co-directed the documentary The Coup d'Etat Factory, which is about the role of media manipulation and fake news in the collapse of Brazilian democracy and the rise of neo-fascism. We also have Marcia Tiburi, a philosopher, an artist, and a writer. She's currently living under exile in Paris, she works as a professor at the University of Paris 8. She has written extensively about the rise of fascism and fake news in Brazil, and she authored the book Psychocultural Underpinnings of Everyday Fascism, published in 2021. We also have Jean Willis, who is joining us online today. He is a scholar in political science at the University of Barcelona, where he researched the contagion by fake news and the rise of authoritarian governments. He's an award-winning journalist, and he writes about civil rights and liberties. He served two consecutive terms as a federal deputy in Brazil. And thank you all. She can introduce himself.
I don't know who is going to go first, but please, the floor is yours. I don't have very much to say. I just wanted to say thanks to the Brazilian Studies Program. Here Andres is representing it, the Latin American Center. I wanted to say thanks to the Oxford Internet Institute and to the Oxford University Brazilian Society for helping organize this event. But I think it's better to just hear from you guys first, and then Andres and I can just come in here and there. I don't know if you or can start. Up to you. Marcia has asked me to start. Now, I don't mind starting, but maybe Jean wants to begin. Okay. Yeah. Okay. Yeah. I begin. Okay. Let's start with Jean. Pode falar português. Sim. Boa tarde a todas e todos vocês. Good afternoon. I don't speak English. My English is very bad. Speak English in my country is a social class question. And then people like me don't speak English a long time ago. And then I speak Portuguese because my thing is very complex for expressing in English. Sorry. Boa tarde a todas e todos vocês. Obrigado à Universidade de Oxford, Departamento de Estudos Brasileiros e Latino-Americanos. Boa tarde, Chico. Boa tarde, Márcia, minha amiga. Boa tarde, Vitor. Esqueci o nome da nossa outra colega. Andresa. E boa tarde, Andresa. Boa tarde a todas e todos vocês que estão aí. Bom, eu estou aqui para falar desse fenômeno. Primeiro vou me repetir um pouco em relação à conferência de ontem à noite. E para nós que fazemos conferência, essa um pouco da repetição, ela é, digamos assim, aburrida. Ela se repetindo quase que no mesmo dia, assim, digamos, é um pouco estranho. Mas vamos discutir aqui, vou dar minhas contribuições para pensar esse fenômeno da desinformação, para pensar a desinformação, para pensar o impacto da desinformação na democracia, não só como uma vítima da desinformação, ou seja, vocês terão aqui não só a palavra da vítima, de quem foi vítima de e fake news e difamação, como também a palavra de quem tomou essa questão como uma questão a ser estudada, a ser investigada. Então, desde que eu comecei a ser vítima de maneira sistemática de um processo de difamação nas mídias sociais no Brasil, isso por volta mais ou menos de 2014, eu passei a me interessar por esse fenômeno que estava ocorrendo nesse novo meio de comunicação, nessa nova mídia que é a internet, nessa nova tecnologia da comunicação e da informação. A internet, a gente define a internet como um ambiente comunicacional construído por uma rede de hardwares e cabos, digamos assim, que cria esse ambiente comunicacional. Então, quando eu falo da difamação e da desinformação, eu estou falando da desinformação nessa nova tecnologia que surge, que se comercializa mais ou menos a partir dos anos 90, que, digamos assim, molda a nossa relação comum. Então, esse processo de informação começou, no meu caso, eu ser vítima dele a partir de 2014, e até eu ter que deixar o país em 2018, quando eu vim para o exílio, e aí eu assumi de vez no exílio uma tarefa de estudar esse fenômeno, não só para entender o que aconteceu comigo, mas também o que estava acontecendo com o mundo, o que estava acontecendo comigo, com a Massa Tibura, com a Maria do Rosário, com a Débora Diniz e com outras tantas pessoas que eram vítimas de um ecossistema digital de difamação, de assassinato de reputação, não era o que estava acontecendo conosco, não era um fenômeno isolado, né? Então, um fenômeno brasileiro. Era
um fenômeno mundial, ou seja, estava relacionado com a maneira como essas tecnologias da comunicação e da informação foram apropriadas pelo capitalismo neoliberal, como a extrema-direita, sobretudo depois do êxito da Primavera Árabe, como a extrema-direita entendeu que essas tecnologias eram tecnologias de subjetivação e, portanto, tecnologias de ascensão eleitoral. Então, o que estava acontecendo com ela? Tinha similaridade com o que estava acontecendo nos Estados Unidos, com a eleição de Donald Trump, com o que aconteceu na Hungria, com o que aconteceu na Colômbia, com o que aconteceu na Turquia, na Rússia, por exemplo, que é a matriz, digamos assim, a matriz desse populismo que se ergue e se ascende a partir da desinformação. Na Rússia, a grande matriz, e a gente então, eu pude compreender quando eu saí do Brasil em exílio e me dediquei a estudar esse fenômeno de maneira mais, digamos assim, formal, na academia, na universidade, eu pude compreender então que o que estava acontecendo comigo a partir de 2014 era algo que estava acontecendo em diferentes partes do mundo. Então, essas novas tecnologias, a maneira como o capitalismo neoliberal se apropriou dessas novas tecnologias, fizeram com que o capitalismo ele mesmo sofresse uma mutação no capitalismo neoliberal e se convertesse num capitalismo de vigilância. E o capitalismo de vigilância, esse tema é um tema da Sochana Suboff, um trabalho incrível que ela faz, ela que é uma socióloga do trabalho. Então, o capitalismo de vigilância se caracteriza por um capitalismo que o tempo inteiro extrai dados sobre nós como eleitores, nós como indivíduos, e converte esses dados num tipo de commodity, né? E nos vigia ao mesmo tempo. Esses dados servem para que nos sejam dirigidas publicidades, mercadorias, ideias, mas também para nos controlar, né? Sabendo que as tecnologias da comunicação são mais que tecnologias da comunicação, elas são tecnologias de subjetivação, ou seja, de construção de sujeitos. Então, essa possibilidade de extração de dados, a extrema-direita entendeu que poderia ascender eleitoralmente utilizando esses meios. E aí nós temos o primeiro exemplo de uma empresa que se dedicou a fazer isso, que é a empresa do Steve Bannon, Cambridge Analytica, que se dedica a esse papel de mineração de dados nas plataformas de comunicação, principalmente Facebook e Twitter, ou seja, uma identificação dos comportamentos dos usuários a partir dessa mineração de dados, né? Não sabemos se com a cumplicidade, a cidade aberta, absoluta, das próprias plataformas, ou se não, se as empresas de mineração de dados apenas encontraram um meio de pegar esses dados e convertê-los nesses mapas, em mapas eleitorais em que os eleitores pudessem ser atacados. Então, o primeiro caso é o caso da votação do Brexit, no Reino Unido, em que a campanha pelo Brexit se vale, recorre ao expediente da desinformação, ao ataque a diferentes populações, manipulando os seus medos, manipulando seus ressentimentos, manipulando sua ignorância política. E esse ataque se dá porque, nesse momento, as pessoas já estavam há muito tempo, muitas horas das suas vidas, plugadas, conectadas às mídias sociais, ou seja, conectadas a um fluxo de comunicação que permitia a desinformação, ou seja, um ataque a elas a partir do seu. Então, a campanha do Brexit foi a primeira campanha, digamos assim, que foi atacada dessa maneira. Depois, na sequência, veio as eleições americanas, que elegeram Donald Trump, o golpe de 2016 no Brasil, o impeachment. Aí depois veio o ataque contra o acordo, o plebiscito, o acordo de paz na Colômbia, o acordo de paz com as FARC. Ou seja, os diferentes processos decisórios passaram a ser atacados dessa maneira
desinformação. Então, claro, essa foi a maneira que a extrema-direita encontrou de ascender nesse momento. Então, viu como case do Brexit foi um case de sucesso que só foi aplicado em diferentes partes do mundo, de modo que hoje nós temos uma espécie de internacional de extrema-direita, um internacional de neonazifascismo no mundo. Bom, o que eu mais poderia acrescentar nesse primeiro momento, que eu acho que eu considero importante, essa colonização da internet pelas plataformas, converteram essas plataformas em estado-plataformas, que operam sobre os estados-nações. Então, hoje os estados-nações podem muito pouco contra os estados-plataformas, ou seja, o Brasil não pode decidir o Facebook, o Twitter e o Instagram podem passar por cima de decisões legislativas brasileiras em relação à sua operação, a maneira como essas plataformas operam. E elas não se veem obrigadas, por exemplo, a ceder os dados ou permitir uma transparência do uso desses dados ou a transparência do seu algoritmo se um Estado da ação decidir, porque elas operam sobre os Estados da ação. Né? Portanto, há um ataque dessas plataformas junto com esse capitalismo neoliberal ao Estado do bem-estar social, ao Estado que garante aos cidadãos os seus direitos, que garante aos seus cidadãos as liberdades, e essa incidência sobre os Estados-nações tem o objetivo de convertê-los em Estados em braços, meramente braços armados, dos privilégios das elites, que vem se beneficiando com esse modelo de comunicação, esse capitalismo de plataforma em todo o mundo. Então, para concluir essa primeira fala, a gente tem usado a palavra fake news, ela tem se banalizado, né? Aliás, Donald Trump se arvora a dizer que foi ele que usou a expressão fake news e cunhou a expressão fake news para designar esses processos de desinformação. Curioso e anedótico e irônico que Donald Trump diga para si mesmo que foi ele que cunhou a expressão. Na verdade, é mentira essa expressão nesse sentido de notícia falsa, de manipulação. Aparece no final do século XIX, e corresponde a um fenômeno generalizou nos Estados Unidos, que se chamou de yellow journalism, né? Ficou conhecido como yellow journalism, e que a Inglaterra conhece bem, que é o tipo de jornalismo tabloide, jornalismo sensacionalista, que explora, como o próprio nome diz, sensacionalismo, explora as sensações, os sentimentos, os medos, e não a razão. Então, essa expressão pequena aparece lá, e ela começa a se popularizar a partir de 2016, e hoje a gente pode dizer que fake news corresponde a uma economia, e essa é a palavra, uma economia da desinformação programada e dirigida para obtenção de lucros políticos e ou financeiros. Então, vou repetir, a fake news corresponde a uma economia de desinformação programada e dirigida para fins de lucros políticos e ou financeiros. A desinformação, as fake news, elas podem ser perpetradas por empresas, quais a gente tem visto as grandes corporações, por exemplo, que negam as mudanças climáticas, bombardeando as subjetividades com fake news, principalmente no YouTube, né? Vídeos e informações falsas, desinformação que negam as mudanças climáticas e o aquecimento global. A desinformação, as fake news, elas podem ser perpetradas por governos, e aí o governo Bolsonaro é um governo que opera a partir da desinformação dirigida e programada, e claro, também pode ser perpetradas por partidos políticos e ou corporações de mídia. Ou seja, as fake news não foram inventadas com as novas tecnologias da comunicação e da informação. Antes dessas novas tecnologias, quando existiam apenas os meios massivos, os meios de massa, os meios de comunicação de massa já perpetravam desinformação,
já confundiam propaganda com jornalismo, sobretudo em períodos eleitorais. Então, para um primeiro momento, eu coloco essas questões e depois, quando abrir as perguntas, a gente responde. É sempre difícil começar, mas basta com todo direito e Vitor também, porque ontem ela começou e eu falei depois. Obrigado. Você fala primeiro ou eu falo? Ah, você não queria falar primeiro. Ah, não, porque aí agora entendi que a gente tinha. Como você não queria, querida? Não, How does this work? So you put it on the table. And I just put it on the yep. table and it does its job. Wonderful. Hello, everyone. My name is Victor Fraga. I'm an Anglo-Brazilian filmmaker and journalist. Call myself Anglo-Brazilian because I've lived in the UK all of my adult life. Differently from Marcia and Jean, I'm not here in political exile. I made a choice to move to the UK when I was a young man. Well, I am still a young man. I was much younger back then for economic, for personal reasons. It's very different. But I'm also the victim of one type of defamation, which has existed for a very long time. The dictatorship in Brazil coined the term Brasil ame ou deixe, Brasil love it or leave it, which is a vile attempt to denounce Brazilians living abroad as defectors, as traitors. That applies to myself, that applies to Jean and Chumacia, the far right, so the fascists will see us, will attempt to paint us as traitors, which obviously isn't true. Number one, Jean and Marcia did not choose to leave Brazil. And I left Brazil, but Brazil has never left me. My work is extremely political. My film, The Coup d'etat Factory, which I directed with that gentleman, Valnei Nunes, who's sitting in the back, we devoted 4 years of our lives to that film because we believe that it is our duty as Brazilians living abroad to provide Brazil with a historical register and a denunciation of the dangers, the toxicity of media bias and fake news. So no, we're not traitors. We are providing a different view of Brazil, two Brazilians living in Brazil. And we have a dual role. We're also engaging with authorities, with activists, with academic people in order to get the message out. Our film is going to premiere on Sunday at the BFI. We're gonna have a little panel with Jean and Marcia, victims of fake news in Brazil. And a couple of British people who, one of them is a victim of media bias in this country. So Jeremy Corbyn is going to be there, and Baroness Christine Blower, who is an anti-fascist campaigner in the House of Lords, will be there as well. So if you happen to be in London, I'd like to invite you to join us. I am going to show you a little extract from my film. Unlike Jean and Marcia, I am not a writer, I am a journalist, and as such, I very much rely on the work we have done. So I'm gonna show a short extract from the film, and I'm gonna talk a little bit about fascism. Are you ready, Isabel? Lies and fake news are much bigger than the Brazilian Workers' Party. A gente chama de fake news e que naquela época a gente não chamava. E já naquela época, as fake news tinham esse objetivo, de alterar a percepção da realidade, fazer com que as pessoas mudassem a percepção da realidade e da história.
As fake news têm uma função de fazer um revisionismo histórico, de fazer com que as pessoas enxerguem pessoas e determinados grupos de maneira diferente. Então foi através de fake news, de mentiras, que o nazismo fez com que a Alemanha enxergasse os judeus como os responsáveis pelo problema econômico que a Alemanha enfrentava nos anos 30 e vissem os judeus como membros de uma grande conspiração e que, portanto, os judeus precisavam ser combatidos. Mais que isso, os judeus precisavam ser exterminados. Eles fizeram uma montagem comigo de uma... Estava participando de uma palestra e eu citei uma parte de um versículo bíblico, que eu sou evangélica, sem derramamento de sangue não haveria redenção. E de que sangue que eu estava falando? Eu estava falando do sangue daquele que foi pregado na cruz em defesa do povo. Olha só, nós não estamos vivendo isso nos dias de hoje? Pegar aquilo, ela está mandando derramar sangue. Não pode esperar grandes elaborações, grandes formulações. Quem sabe faz a hora e faz a luta. A gente sabe disso. E a minha Bíblia está escrito que sem derramamento de sangue não haverá redenção. Se eu defendo o casamento igualitário, o casamento entre pessoas do mesmo sexo, a fake news, a pessoa vai lá constrói uma fake news dizendo que eu apresentei um projeto de lei e aí pega o mesmo número do projeto de lei que eu apresentei em relação ao casamento igualitário, pega esse mesmo projeto, o número desse projeto e diz que esse projeto de lei busca legalizar o casamento entre pessoas e animais. E aí, a fake news, essa fake news, ela tem uma dupla função. Além de equiparar o casamento entre pessoas do mesmo sexo ao casamento entre pessoas e animais, ela tem a função de impedir que essa pauta avance e me transformar num pária. E a outra fake news era de que o PT se elegesse nas creches uma madeira que no Brasil a gente costuma chamar de uma madeira de piroca, que é uma madeira cujo bico é um pênis, é a reprodução de um pênis. Aqui, ó. Vocês que votam no PT, essa aqui é uma madeira distribuída na creche. Olha a marca aqui, ó. Tá vendo? Distribuída na creche para seu filho, ó. Com a desculpa de combater a homofobia. Olha o bico como é, ó. Tá vendo? O PT e Haddad prega isso para seu filho, ó. Seu filho de 5, 6 anos de idade vai beber mamadeira na creche com isso aqui, ó. Pra combater a homofobia. Tem que votar em Bolsonaro, rapaz. Bolsonaro quer pra fazer o filho da gente homem e mulher. O PT e Haddad, Lula, Dilma, só quer isso aqui pros nossos filhos, ó. Então, e vou ser muito honesta com você. Eu acho que, do ponto de vista do conteúdo da programação... All right. Well, first of all, I have to apologize for using Jean himself. I'm a journalist, I'm a berserker. I take what other people have to say and put it in film. That's what filmmakers do. I use quite a few very grotesque examples of fake news, very shocking examples. But we routinely say in Brazil that the mamadeira de piroca, the penis baby bottle won the election for Bolsonaro. It's probably the most widespread and most effective piece of fake news possibly in the history of Brazil. It is grotesque. That is indeed the original video, and it indeed had enormous repercussions. So in my film, I'm going to investigate, not me, myself and Barney are going to investigate a lot more than fake news. Media bias, of course, goes hand in hand with fake news. Fake news is a new term, which Donald Trump claims he claims. We all know that's a piece of fake news in itself.
But anyway, fake news is a neologism. We've been talking about boatos, about lies, about defamation for a very long time. Jean drew parallels, very pertinent parallels to the campaign Goebbels conducted against the Jews. And we have seen that throughout history. And the objective of fake news is to turn people into non-people, to turn, to destroy, to deconstruct their discourses. The PT has been, the PT is the Brazilian Workers' Party, has been the biggest victim of fake news throughout the history of Brazil. However, fake news indeed are not confined to the Workers' Party, and fake news are the fertilizer. I think fertilizer is a very pertinent word. We all know what fertilizer is made of. It's the fertilizer of fascism. We wouldn't see the rise of Bolsonaro had fake news, had an alternative reality be not allowed to spread like wildfire. First and foremost on WhatsApp, when people live locked inside their very own bubbles. My father is elderly, he's nearly 90 now, he's very political, he lost his life, now he's more right wing, and he received a piece of fake news saying that Jean had sold his seat in parliament to live a life of luxury in Europe. Marcia herself is a constant victim of fake news. She's just been, we've just been laughing about some of the latest ones. And that is indeed how the far right attempts to distort people. The big media play a major role in that. Global TV, which is the main focus of my film, has conducted an extensive campaign against Lula for three decades. Long before Lula became president, Globo attempted to paint Lula as a criminal, to paint the Workers' Party as a criminal organization. And what happened a few years ago, that escalated, and the Globo group literally became partners of the car wash operation, the Lava Jato organization. Lava Jato was an operation which was intended to fight corruption in the Petrobras, in the large oil company in Brazil, but it very gradually and very sinisterly morphed into something else, into a campaign to destroy the Workers' Party and to imprison Lula. Lava Jato car wash operation was structured like a soap opera where the police would leak audios routinely to Globo, also to other television channels, but first and foremost to Globo, and they would build their news coverage upon that. The word corruption would unequivocally be associated to the Workers' Party. That, of course, culminated in the imprisonment of Lula and in the election of Bolsonaro. And the election of Bolsonaro is very interesting. The media did not intend to elect Bolsonaro, but they created the beast in order to destroy the PT, but they let the beast out of the cage. They couldn't get the beast back into the cage. And the beast ended coming back to bite them in the butt, or as Chico says in the film, the Spanish proverb illustrates that very well. Raise ravens and they will peck your eyes out. So keep up with a media which is partially in opposition to Bolsonaro, because Bolsonaro doesn't like media freedoms. They thought they could domesticate Bolsonaro. Bolsonaro
cannot be tamed, cannot be domesticated. Bolsonaro is a proto-fascist. He is he does not believe in democracy. Those are his very own words. He has said democracy is no good. The problem with the dictatorship is that it did not kill enough people. He has openly, overtly, and emphatically celebrated torturers. He's rabidly racist, homophobic, sexist, and so on. And that's all very tragic. And that's all Brazil? No, that's not all Brazil. There are many parallels to the UK and to the rest of Latin America. So what our film does as well is to demonstrate that the history of coup d'etats is not confined to Brazil, that the US has played a vital role in destroying democracies throughout Latin America, and that the phenomenon of fake news is also widespread in Europe. We have a gentleman called Rupert Murdoch in this country, who, as you know, has a history of aligning himself with all winning parties. He aligned himself with Tony Blair, as you might remember. He certainly did not align himself with Jeremy Corbyn. Jeremy Corbyn was constantly slammed by the media in this country, even by an allegedly left-wing newspaper called The Guardian, where I worked for 7 years myself. So the media tend to be owned by a handful of millionaires. The Guardian are owned by the Scott Trust. They claim to be independent. I have a lot of reservations about that view. So the media tend to support the establishment. That's the media tends to be against progressive governments that want to distribute wealth. And that's the same in Latin America. That's the same in the UK. So Brazil is a laboratory. Stephen Bannon has tested the spread of fake news and the disruption of Lula. And rest assured that had that been successful, and that has been partially successful, we're trying to revert this year. We have elections in Brazil in 2022, this October. And we ensure that the penis baby bottle does not win another election for fascism, the repercussions would be horrific, not just for Brazil, but for the rest of the world. So we're all together in this, whether we're Brazilians or not. So that's it. Thank you very much for listening. Thank you. Boa tarde, quero agradecer a todas e todos, agradecer a Andressa, ao Chico, ao Vitor, ao Jean, a vocês que estão aqui e a Júlia, que está fazendo a tradução da minha fala. Eu vou, nesse breve espaço de tempo que eu tenho para fazer as minhas colocações, eu vou tentar dividir em dois momentos, um momento em que eu vou muito brevemente contar a minha própria história e num segundo momento eu quero fazer uma colocação mais analítica e teórica. Eu acredito que esses dois momentos se apoiam, que a experiência, o testemunho, a questão empírica ilumina a questão teórica, e assim como o Jean, eu venho de um lugar da experiência e da necessidade de compreender essa experiência, e asseguro a vocês, se eu estudo um tempo vítima dessa estrutura, me fez compreender que, na verdade, nós, eu, Jean, e outras pessoas que já saíram do Brasil, nós somos cobaias justamente de um experimento, que tem história,
A América Latina é um laboratório, de fato, do neoliberalismo, como Moniz Bandeira dizia atrás, e o Brasil se tornou um laboratório do fascismo. O nosso fascismo não era, digamos, nem o fascismo jamais foi natural, mas o nosso fascismo não nasceu de geração espontânea. O nosso fascismo foi uma programação implantada por um projeto publicitário comandado pelos colonizadores externos e internos do nosso país, e, evidentemente, no arranjo dos estados e dos super ricos do planeta interessados no nosso país, interessados, evidentemente, em continuarem a sua política de expansão neoliberal. E, nesse sentido, vou contar rapidamente minha história. Eu me vejo hoje como uma cobaia e como também Tolkien. Não sei se o Jean acompanhou essa parte do Tolkien. Eu tenho escrito bastante sobre isso, porque fui obrigada a sair do Brasil em 2018, assim como o Jean. Nós nos éramos amigos, mas não avisamos um para o outro que estávamos saindo, ou seja, tivemos a mesma intuição. E quando o Jean me telefonou para me contar que não voltaria para o Brasil, que tinha saído e não voltaria, eu disse a ele, eu também já saí e também acho que não será possível voltar. Bom, no Brasil eu era uma professora de filosofia, ao mesmo tempo, assim como Jean, embora Jean tivesse uma ocupação política, um cargo político eletivo, eu era apenas uma professora de filosofia com um lugar público na condição de intelectual público, porque sempre foi a minha forma de expressão. E sempre houve um certo discurso de ódio e uma certa misoginia contra mim, mas, digamos, dentro do nível estrutural. Essa misoginia e esse ódio se apresentou no começo de 2018 de uma maneira organizada e orquestrada, e algo que me pareceu profissional. Havia e há no Brasil um grupo muito importante, patrocinado por grandes empresários, grandes ricos do mundo, inclusive do Brasil, que é um grupo chamado Movimento Brasil Livre. Esse movimento é um grupo de se constitui como um grupo de agitadores fascistas que organizaram de fato a agitação das massas em 2017, perseguindo artistas, sobretudo artistas, e fechando exposições de arte, causando mil histórias que não vem ao caso de levantar agora para vocês. Mas eu fui pega nessa onda, na minha condição de escritora, de feminista, de ativista feminista também, que é meu lugar no meu país, no nosso país. E nessa onda começaram a surgir recortes de falas com vídeos muito bem feitos, que eram profissionais, porque não eram feitos de qualquer jeito, e eram feitos em uma profusão inacreditável. Eu comecei a receber ameaças de morte a partir de janeiro de 2018. Nós não falávamos disso para não criar alarde. O MBL invadia todos os lançamentos dos meus livros. Houve uma organização realmente muito cuidadosa da parte deles nesses ataques. Criaram página no Facebook contra mim, chamada Ela Não. Todo o Brasil, eu viajava o Brasil todo em função dos meus livros, da minha atividade, e eles invadiam todos os eventos, entravam armados, espancaram pessoas, enfim, vou poupá-los de detalhes. Mas, há poucos dias, e várias coisas foram acontecendo ao longo desses anos, sendo professora de uma universidade da França, onde estou até hoje, e eu percebi as ondas da perseguição, que são as ondas também das fake news e das campanhas
de difamação da campanha de desinformação. É, então, fui percebendo que essa produção era absolutamente pragmática, ela surgia em determinados momentos, ela não era recreativa, ela tinha uma função específica na campanha política, no sistema da campanha política, tanto que de outubro de 2021 para cá, eu voltei a receber ataques numa profusão que me despertou uma nova teoria acerca do meu próprio caso. É curioso, uma pessoa fazer a teoria de si mesma, é esquisito, me desculpem, mas eu preciso falar disso porque é realmente muito curioso. Eu me dei conta que eu sou, desde outubro, utilizada a minha imagem e as antigas fake news, os antigos recortes são reutilizados por candidatos e políticos da extrema-direita que usam esses materiais para produzir engajamento nas redes sociais. Então, eu comecei a receber de novo ameaças, ataques, perseguições, a ponto de receber telefonemas de pessoas me atacando do Brasil. A própria ministra Damaris Alves, que nunca se pronunciou em relação a mim, a ex-ministra, decidiu me usar, porque ela se transformou agora em candidata. Então, nesse momento em que ela é candidata, ela me usa na minha imagem, nas minhas falas, e tenta criar polemizações. Quando isso acontece, essas pessoas têm muitos seguidores nas redes, e eu recebo muitos ataques. Enfim, eu criei uma teoria, então, de que eu sou, como Jean é, e como tantas outras pessoas são, tokens. Nós somos senhas. Nós somos botões que são teclas que são acionadas para desencadear o ódio da turma. Então, eu já não sou mais dona da minha própria imagem, fazem o que querem com a minha imagem, e no último fim de semana, quando eu cheguei em Londres para os nossos eventos, eu cheguei com uma nova fake news, a nova fake news que circula nos grupos de WhatsApp bolsonaristas, onde ali realmente muito mais do que no Facebook, no Instagram, onde acontece muito, porque transita aos milhares. Eu agora, a nova fake news é que eu mudei de gênero e que eu não me chamo mais. Nós rimos, mas é grave, porque é uma espécie de bullying. Então, eles criam um texto sobre mim, eles criam toda a imagem como se tivesse sido printado de uma matéria. A suposta jornalista que teria escrito a matéria, a minha mudança de gênero não existe, e com isso eles conseguem, no espírito deles, para os grupos deles, eles conseguem se encontrar e constituir comunidade em torno da humilhação, em torno do bullying. Então, é também de usar pessoas como tokens, como senhas, como figuras que servem a um propósito que implica, eu diria, o propósito que é fazer uma mercadoria. E aqui nesse ponto, sei que já falei bastante tempo, mas gostaria de levantar alguns aspectos bastante teóricos sobre esses tópicos. O motivo do ódio à minha pessoa se deve ao fato de que eu sempre estudei fascismo, fiz mestrado e doutorado sobre Theodor Adorno, que é um pensador que também foi exilado da Alemanha, escreveu muito sobre o fascismo, e então os estudos sobre o fascismo foram muito naturais para mim. Eu sempre ensinei sobre essas teorias, sobre indústria cultural, sobre a escola de Frankfurt, que no Brasil foi muito perseguida também nos discursos dos teóricos do fascismo brasileiro, como Olavo de Carvalho,
escrevi um livro chamado Como Conversar com Fascistas, publicado em 2010. Depois escrevi mais 3 livros sobre isso. O Jean escreveu o prefácio do livro do Como Conversar com Fascista, justamente porque ele já estava isso, sendo perseguido, e ninguém melhor para participar desse diálogo que estava em jogo para nós. Bom, eu denunciei nesse livro a chegada do fascismo no Brasil. Nessa época, ninguém falava disso. Muitas pessoas achavam um exagero. Ao mesmo tempo, o Brasil é um país muito grande e muitas pessoas concordaram comigo. E o livro teve uma grande aceitação no país. Tanto que Olavo de Carvalho, que era o guru de Bolsonaro, se manifestou muito sobre meu livro, de maneira que eu não gostaria de pronunciar agora, porque ele disse coisas hediondas sobre mim e sobre meu livro. Coisas no espírito, que é o espírito em torno do qual eles funcionam, sempre um espírito de humilhação. Bom, no nível das escatologias, das agressões, com o objetivo justamente de construir esse território que eu vim chamando nessas minhas obras de psicopoder. Então, muitos autores já trabalharam com a ideia de uma retórica do ódio, mas eu quis mostrar que, além da retórica do ódio, há também uma retórica do delírio, uma retórica que visa desnortear, visa desorientar justamente a reflexão. E, nesse sentido, eu também falei que o fascismo, organizado nesse território do psicopoder, ele era um jogo de linguagem implantado e que transitava nas redes e que era interiorizado pelas pessoas e promovia uma sociabilidade, entre aspas, uma sociabilidade fascista. O que é o psicopoder? O conceito de psicopoder com o qual eu trabalho implica uma definição que é a seguinte: o psicopoder é o cálculo que o poder faz sobre o que as pessoas pensam e sobre o que as pessoas sentem, ou seja, sobre a mentalidade e sobre a sensibilidade, e, evidentemente, também o cálculo sobre os efeitos concretos, os efeitos na ação em torno disso. Bolsonaro é um gênio do psicopoder. Ele de fato, ele pode ser, e de fato acredito que seja, uma espécie de golem, uma espécie de marionete, de espantalho, do chamado Partido Militar, que é um grupo de militares bastante grande, que domina as Forças Armadas no Brasil e que tem conexões profundas com o pior das Forças Armadas do mundo, inclusive dos Estados Unidos. E Bolsonaro, nessa linha, é um sujeito especialista em produzir choque, estímulos negativos sobre a mentalidade das pessoas através dos seus discursos. Quem é Brasil e acompanhou o evento do dia 17 de abril de 2016, o dia do golpe? Quem acompanhou aquela cena importantíssima para o Vitor, o filme do Vitor e para a nossa história brasileira, viu Bolsonaro fazendo o elogio do torturador de Dilma Rousseff. Naquele momento, quando Bolsonaro diz eu voto pelo impeachment em nome de Carlos Alberto Brilhante Ustra, o pavor de Dilma Rousseff, naquele momento, Bolsonaro instaura
no nível psicopolítico, uma verdadeira hipnose coletiva no Brasil. Ele conseguiu, com aquele discurso, se tornar presidente da República 2 anos depois. Por quê? Porque ele dividiu a população em quem se contrapunha, quem estava contra aquele discurso, e quem, amedrontado e comovido por aquele discurso, se mimetizou com ele, se tornou igual a ele. Então, ali, ele arrebanhou massas inteiras para ficarem do seu lado. Então, Bolsonaro, nesse sentido, consegue dominar, de fato, a nação apenas com a sua performatividade. Que é uma performatividade que, se nós vamos a Foucault, por exemplo, é a performatividade grotesca. É um sujeito que usa o discurso grotesco como uma tecnologia política, como uma tecnologia de poder. E isso causa um efeito muito interessante, muito importante. É o efeito que o Foucault chamava de o efeito da desqualificação. Então, quanto mais desqualificado um discurso, mais efeito de poder ele tem. E isso, no Brasil, se tornou uma tecnologia política. Bolsonaro faz isso, mas todos os atores que se elegeram na esteira de Bolsonaro em 2018 fizeram o mesmo. Então, há uma leva de gente que se elege em 2018, deputados, governadores e muitos outros, que fazem exatamente a mesma cena. Bom, nesse contexto todo, para fechar o que eu tenho a dizer, existe aquilo que nós podemos chamar de fascismo de mercado, ou seja, não é apenas o neoliberalismo que usa o fascismo como tecnologia política, não é apenas o fascismo como elemento do neoliberalismo, mas é, sem dúvida, o fascismo como mercado enquanto tal. É o fascismo de mercado. Quer dizer, o ódio produz capital. O ódio pode ser vendido. Nós, eu e Jean, demos, e muitos outros, e Dilma Rousseff nesse papo, demos muito dinheiro para essa gente. Eles monetizam a propaganda que fazem contra nós. Quando colocam uma fake news, seja vídeo, seja card, na internet, quando falam mal de nós, monetizam as suas postagens e ganham dinheiro fazendo isso contra nós. Nós que precisamos sair do nosso país para nos mantermos vivos diante da quantidade de ameaças de morte que recebemos. Tudo isso, então, para finalizar, pode ser compreendido e precisamos estudar mais isso que eu chamo de economia política da linguagem. Então, essa retórica do ódio implica também um ódio como retórica e um ódio como mercadoria, um ódio como commodity mesmo, como merchandise, um ódio como propaganda, um ódio que pode ser consumido linguisticamente. Então, essa ideia do consumismo da linguagem e da linguagem em estado de sítio. É sobre isso que nós estamos falando. Tudo isso visa, evidentemente, a produção, uma determinada produção de subjetividade, uma produção de sujeitos e, evidentemente, o domínio fascista do mundo na promessa que já era conhecida na época de Hitler e agora temos o nosso Hitler brasileiro, que é um Hitler. Os candidatos a Hitler estão todos espalhados pelo mundo, infelizmente, e o Brasil foi capturado nessa armadilha desse fascismo de mercado, muito promovido por Steve Bannon, que anda por aqui na Europa, ajudando também os ingleses naquilo que é possível. Então, muito obrigada a vocês, desculpem falar em português, mas fica bem mais fácil a expressão e eu agradeço muito a você pela tradução. Thank you.
Thank you, thank you, and thank you. This is a lot taken, and I think it's now time to open for questions. And if you've got any question, we will pass you the box microphone. Does anyone have any question in Portuguese or English? Just hold the box still. I think that is lady in the back. Oh, that's to say, if people can speak Portuguese, then we can go direct into the Can I speak in Portuguese? Yes. I think it's very interesting. Obrigado pela palestra, realmente foi muito interessante. O Giuliano da Empoli, né, o jornalista italiano, escreveu esse livro, Engenheiro do Caos, de forma muito clara, muito didática, todo esse mecanismo, né, no prazo, a ideia do Silvano, de utilização das fake news, e de como isso funcionou de forma muito efetiva no Brasil, de Bolsonaro, né, na Itália, de Salvini, nos Estados Unidos, e aqui mesmo no Brexit. O Giuliano Willis colocou isso de forma muito bem. Eu pergunto para vocês de que forma vocês veem que nós podemos, no Brasil, no ano eleitoral, combater essa massificação de Facebook, poder, digamos assim, que propaganda essa retórica do ódio, essa commodity, como você colocou, do ódio, da violência, e que até esse momento não se vê uma luz no final do túnel, porque parece que isso se repete de novo no Brasil. Isso está acontecendo de novo. Isso está em curso. E há um silêncio na sociedade. Eu observo, a minha percepção daqui de fora, morando alguns meses, é que há um silêncio. Um silêncio absurdo das instituições, né? E vozes isoladas, pessoas que foram vítimas, como vocês, e pessoas que se preocupam com esse processo todo. Então, a minha pergunta é justamente essa. De que forma reagir a esse momento que avança e que segue ainda de forma agressiva a democracia no país? Obrigado. Pode jogar. Já pode começar. Eu vou então começar a responder. Pode ser? Claro, por favor. Essa questão é uma questão dificílima de responder agora em tão pouco tempo, mas ela é uma questão pertinente, é uma questão que tem atravessado o mundo democrático, ou seja, como a gente vai proteger a democracia dessa nova expressão da propaganda, desse novo nível de desinformação que ganhou, que tem uma capilaridade e um poder muito maior do que a propaganda perpetrada pelos meios de comunicação de massa. Então, só para recuperar um pouco, lembrar para vocês que as relações entre mentira e política, ou a problemática entre verdade e política, ela tem uma longa história. A gente não tá vivendo, não é uma novidade que a política foi infectada pela mentira, não é a primeira vez que isso acontece. Mas é pela primeira vez, digamos assim, o mundo democrático veio com mais apreensão o efeito da mentira sobre as democracias, né? Então, não por acaso, diferentes intelectuais escreveram, o Jason Stanley escreveu como as democracias morrem, e há outros tantos estudos aí de pessoas preocupadas, né, com a democracia nesse momento. E, claro, no Brasil, estamos todos preocupados. Do ponto de vista pragmático, a esquerda ou as esquerdas demoraram muito tempo, talvez pelo choque do resultado de 2018, talvez pela brutalidade, pela violência, o nível de violência daquela campanha. Foi uma campanha violentíssima, violentíssima. Então, para mim, para nós, tipo, que estávamos envolvidos, não só como intelectuais que observavam o fenômeno de fora, mas nós estávamos envolvidos como indivíduos, como atores políticos, né, como ativistas, nós estávamos envolvidos, nós sentimos na pele quão violenta foi aquela campanha. Para vocês terem uma ideia, foi em 2018 que Marielle Franco foi executada.
num crime político. A gente nunca pode esquecer disso. É, e então, talvez por esse choque, o choque da violência, da brutalidade, o choque do resultado das eleições, ou seja, ver aquele homem, aquele sujeito deplorável, um energúmeno, inútil, que tinha ficado 30 anos na Câmara dos Deputados, sem produzir nada de útil para a democracia, aquele parasita que, ao contrário, sempre a sua democracia, dá suas primeiras palavras como presidente da República, parecia um pesadelo, uma distopia. Então, esse choque talvez tenha impedido que as esquerdas reagissem. Ela que foi a grande vítima, né, das fake news, e aí é um dado importante na minha pesquisa, do meu doutorado, eu quero deixar claro, as fake news, elas são essa economia, ela perpetra sua violência contra os da base da verdade, né? Então, é uma campanha engendrada no topo da pirâmide social contra os que estão na base social. E contra através dos seus representantes, como foi o caso da gente, nós representávamos essas populações que estão na base da pirâmide. Ou diretamente contra a população que está na base da pirâmide, como, por exemplo, cada vez que acontece um massacre, uma chacina no Brasil, uma chacina cometida pelas forças de segurança, imediatamente essa economia, esse ecossistema se põe em funcionamento para as vítimas, para associá-las ao tráfico de drogas, para criam fichas falsas das vítimas, dos civis vítimas dessas operações, para poder justificar essa brutalidade. Então, a esquerda, ela não pensou ao longo desses anos, ela teve 4 anos para pensar, mas ela não pensou. Só agora ela está saindo do choque, lamentavelmente. Não foi por falta de colaboração, de aviso, porque eu estou nessa tarefa há muito tempo. E aí, nesse momento, eu preciso fazer uma autocrítica, eu preciso que a esquerda faça uma autocrítica deste tempo. Eu estou sendo super generoso, não estou dizendo que tem que fazer essa autocrítica agora, não. Mas a esquerda, no momento, tem que se perguntar por que as vozes de uma mulher, de uma intelectual, como Márcia Tiburi, as vozes de um intelectual como eu, não foram ouvidas. O que há de comum entre eu e Márcia é que nossas vozes não foram ouvidas nem sequer pelos nossos pares. O que permitiu que as esquerdas, os partidos de esquerda, tomassem o processo de difamação brutal contra nós, e contra mim, contra a Márcia, contra a Maria do Rosário, a Erika Pocay, mesmo depois do assassinato da Marielle Franco, por que a esquerda tomou essa violência como algo privado, como algo individual, como um problema meu, um problema da massa, e não como um problema estrutural, não como um ataque a todo o campo da esquerda? Essa pergunta a esquerda tem que se fazer, porque a resposta ela tem que encarar. Se chama machismo e homofobia. Trata-se exatamente disso. Então, a gente está em um desafio concreto de criar. Eu sou parte do grupo de pessoas que estamos pensando como vamos resistir à desinformação na campanha desse ano, mas temos algumas propostas, algumas estratégias sendo colocadas em campo, mas isso não quer dizer que não vá acontecer, principalmente porque, por exemplo, o Elon Musk fez uma visita ao Brasil recentemente. Claro, o objetivo dele é de um recurso público, um ativo público fundamental para o mundo, que é a Amazônia, mas teve uma reunião com o Bolsonaro e nós não sabemos qual o nível de comprometimento dessas plataformas com os processos eleitorais, com a lisura dos processos eleitorais ou com o combate à desinformação. Né? O TSE fez um acordo com o WhatsApp, só que o Bolsonaro já disse que não vai respeitar o acordo com o WhatsApp, né? Ou seja, mesmo o Tribunal Superior Eleitoral conseguindo um acordo com uma plataforma de que ela vai se esforçar para combater a desinformação, e o WhatsApp e o Telegram são os piores, porque são duas redes fechadas e, portanto, é mais difícil penetrar na desinformação que acontece ali dentro, né? Então, o que eu posso te dizer é isso. A gente está pensando estratégias. Agora, essa é uma tarefa nossa,
de cada um de nós como cidadãos. Depois do que experimentamos, eu até entendo e posso até buscar entender o que aconteceu em 2018, porque éramos todos novos nesse momento, era recente o que estava acontecendo, não sabíamos dessa nova forma de propaganda, não entendíamos os processos de vigilância, né, desse capitalismo neoliberal. Mas agora que entendemos, a gente também, como cidadão, cada um de nós, a gente tem que se converter num ativista automaticamente. Se as plataformas podem converter através da desinformação, da mentira, da ressubjetivação, podem converter cada pessoa num agente Smith, e aqui eu estou fazendo uma referência à Matrix, se cada pessoa pode virar um bote, né, e atacar o outro por causa desse processo de desinformação, nós temos que virar automaticamente um ativista de Sion, de Zion, do mundo que tem que ser defendido contra os robôs. E eu digo isso porque essa distopia que foi imaginada em 1990, na trilogia Matrix, ela hoje é realidade. Né? Nós estamos lutando contra robôs. Estamos lutando contra robôs, contra bots, contra uma série de ataques de bots nas mídias sociais. Né? Claro que os bots são controlados, não na distopia de Matrix, que eles são máquinas inteligentes, não. No nosso caso, os bots são controlados por humanos escrotos, por humanos escroques que querem se apropriar dos recursos do mundo. Eu queria fazer um comentário também. É um assunto muito difícil. Mas o que o Jean fala é muito importante. Eu vou só complementar o que ele disse aqui assim, embaixo. Nós estamos vivendo dentro de um sistema parasitário. De fato, a noção de vírus nos ajuda a compreender. A gente pode considerar que esse vírus hoje é tecnológico, assim como o vírus da pandemia que se espalha. É preciso pensar uma vacinação, é preciso pensar uma maneira de evitar o contágio. E em relação a essa viralização no contexto da internet, das redes sociais, é a mesma questão. Então, eu acredito que será necessário um combate tecnológico, e já há iniciativas ainda muito pequenas para esse combate. Todos nós vamos ser combatentes, ser pessoas em luta contra isso. De que maneira? Na esfera pessoal, participando da esfera pública digital. Então, a esfera pública digital com conteúdos humanitários, humanistas, lúcidos, reflexivos, poéticos, ou seja, com uma discursividade na contramão do ódio, não é pouca coisa. Então, para quem só pode fazer um ativismo particular, isso é importante. E para as redes sociais, com conteúdos outros, de informação. Eu mesma voltei a trabalhar para o Twitter em 2020 com esse objetivo, de construir ali um discurso na contramão do ódio e, evidentemente, um discurso que expõe as estratégias dentro dos limites, claro, do meu trabalho escravo digital, que todos nós realizamos para os grandes donos dessas corporações, e do meu tempo e também dos limites do meu conhecimento. Mas acho que essa iniciativa cidadã nas redes sociais é muito importante. Nós precisamos ocupar e produzir de um pensamento democrático dentro das redes sociais. Isso é uma questão. Então, esse trabalho artesanal de cada um é importante. O trabalho tecnológico, precisamos de empreendimentos, de empresas que se dediquem a isso, e já existem algumas, mas ainda muito poucas. E precisamos também criar, evidentemente, uma cultura de diálogo. E para isso, precisamos do apoio dos estados, e por isso precisamos tomar o poder. Precisamos governar.
precisamos governar como setor democrático, porque se deixarmos o governo nas mãos dos setores antidemocráticos, o mundo vai deixar de existir. O Brasil é um país que corre um risco imenso. A floresta amazônica chegou nesse ponto de não retorno. Ou seja, não tem como reconstruir a floresta amazônica e outros biomas importantes no Brasil. E pelo mundo afora, o ataque às florestas é algo que se conhece. Na África, o exemplo da Europa. Então, isso é uma questão fundamental para a gente pensar, a questão ecológica, que os fascistas combatem, evidentemente. Nesse sentido, eu acredito que nós podemos criar uma política que no futuro, a médio prazo, seja no Brasil, mas acredito que isso pode crescer no mundo, a médio e longo prazo, política eco-social feminista. E no Brasil, a curto prazo, é absolutamente essencial que Lula e o Partido dos Trabalhadores vençam Bolsonaro, porque não há nenhum outro que possa fazer isso. E nós precisamos construir um governo muito forte, mas com um Ministério da Cultura e um Ministério da Descolonização e um Ministério da Educação, com projetos integrados no combate ao racismo e no combate ao autoritarismo, que no nosso país é uma questão antiga, que envolve colonização, escravização, ditadura militar e uma sucessão ininterrupta de golpes. Então, eu acredito que podemos avançar, sim. Do contrário, eu simplesmente acredito que não teremos país nenhum e não teremos futuro. Sinto dizer. So now we're going to take three questions, actually. So get your pens if you want to take some notes. Jean está avisando, a gente vai pegar três perguntas. Uma de cada vez, mas para vocês responderem de uma vez só. So then they answer the three of them, well, one by one. So, question number one. Hi, good afternoon. I'm from India, so... Just a second, can you hear her? Você pode estar ouvindo ela? Não. Tá. A gente repete para você, então. Good afternoon, I'm from India. So often for fake news to thrive, normalmente para fake news sobreviver, está escutando elas lá? Propagar. Jean, você está escutando elas lá? Ou não? Não. Você me diz depois. Tá. Então tá, I'll write it down and then I can repeat to him. Okay. So often for fake news to thrive, there is somebody who's cutting it. And if you see the global trend right now, a lot of so-called authoritarian leaders are elected in nature, so which is indicative of the fact that societies are more and more moving towards being right-wing, and xenophobia, homophobia, resistance to women's rights and equality. So this is like happening at a global level. What do you think is this cause and reason? Então, Jean, and is there hope for the future? Repetindo a pergunta, muitas vezes para a fake news se espalhar, precisa ter alguém consumindo isso, certo? E tem essa parece que a gente está rumando a um mundo mais autoritário, parece que a sociedade está indo mais para a direita, com mais xenofobia, mais homofobia e tudo mais. O que a gente faz? Tem alguma esperança para isso? I hope I did your question justice. We're going to take question number two now. Is the nice one later? Yeah, let's get the three questions together. My question is this, from a slightly different angle. As Brazilians and so on, you obviously are affected by the horrible circumstances of the impeachment and etc. in your own history. I can understand that. But you seem to equate fake news with capitalism, liberalism,
and right wing. And I don't see, I would like to have you explain why these things are together. I mean, in China, fake news is absolutely all over the place. In Russia, fake news Putin lives on fake news. Are these left-wing, right-wing capitalist neoliberal societies? Jean, a pergunta é, vocês estão, parece que vocês estão meio que igualando fake news, capitalismo, neoliberalismo, a direita, e assim, globalmente, a gente olha para a China, a Rússia, lá, bom, lá é diferente, e são lugares em que tem, assim, fake news de monte. É, você está falando que, então, eles também são de direita, não, como é que é isso aí? Essa é a segunda pergunta. Olá, boa tarde a todos e todas. É, desculpa por não falar inglês. Eu estou bastante emocionada por estar aqui e dividir essa experiência com o Jean, com a Márcia. Eu sou professora no Brasil da educação básica há 10 anos. Fui candidata a deputada federal pelo PSOL no mesmo período que o Jean, no Paraná. E concordo, foi uma campanha duríssima, né, que enfrentamos. E estou aqui há 6 meses justamente porque adoeci mentalmente com o processo de quem se tornou, do que se tornou ser educador no Brasil, justamente pelos processos de fake news. Nós somos aquele professor que acolhia o estudante, que era parceiro da comunidade, passou a ser o inimigo da comunidade, porque a gente ensinava o kit gay, a gente trazia a mamadeira, assim, uma coisa absurda que se tornou uma verdade absoluta nas comunidades, uma coisa assustadora. Então, eu estou aqui há pouco tempo para dar esse tempo para tentar me restabelecer e conseguir voltar a ser educadora no Brasil, porque realmente, se o Bolsonaro continuar, eu não vejo condições mínimas da gente retomar qualquer processo educacional. Principalmente porque a militarização das escolas é um fenômeno que nos coloca numa situação muito difícil. Mas a minha pergunta era bem parecida com a dele, que é possível, pensando que com muita dificuldade a esquerda vença o processo eleitoral, né, se os golpistas deixarem. É possível, o Jean já anunciou algumas coisas da dificuldade que se tem de fazer controle, né, sobre algo que extrapola os Estados-nações. Mas ainda, queria puxar mais questões, sendo governo, é possível pensar naquilo que era pauta nossa, continua sendo de regulamentação da mídia, no processo que consiga, né, e fazer esse enfrentamento? E também queria, sobre a questão educacional, acho que a longo prazo é a questão educacional que nos leva a vencer esse processo todo, né, com a afirmação daquilo que é o nosso objeto, que é a ciência, que hoje a gente é qualquer coisa menos, a gente pode ser qualquer coisa menos cientista, menos pesquisador. Seria isso, se passa por isso também. Obrigada. Deu para ouvir, né? Deu para ouvir. Eu vou começar por ela. Primeiro. Um segundo. Vamos pegar mais uma vez. Ok, just one more question. Desculpa, Jean, porque são muitas mãos aqui na plateia, senão a gente não consegue ouvir todo mundo. É fascinante. Olá, boa tarde. Eu acho que eu falei, mas dá para ouvir? Não. Vem aqui para falar. Deve estar sem. Só testando. É desse microfone que você está ouvindo. A minha pergunta é um pouco puxando o que a Márcia começou já a falar, desse momento do impeachment, que eu acho que você marcou muito bem, então foi aterrorizante para todos nós de fora, todo mundo vivenciando isso também, mas eu acho que você captou bem que essa indústria do ódio, né, uma comodificação do ódio, e como ela estava dizendo, isso tem um consumidor enorme no Brasil. Então, eu queria te perguntar um pouco por que que há esse consumo, por que que isso é tão popular, por que que o ódio é tão popular, e eu acho que, mesmo que o Bolsonaro não tenha sido um político produtivo, ele sempre foi muito bem sucedido nessa indústria do ódio.
Então, e nesse aspecto, Lula ganhando, esse ódio vai desaparecer com o Bolsonaro ou existe uma grande massa de consumidores que vai ser difícil a gente lidar, Bolsonaro também ou não? E como lidar com um presidente que, teoricamente, também foi vítima dessa indústria do ódio, de um partido que também foi vítima dessa indústria do ódio? Como ele sendo representante, né, do país, vai conseguir lidar com essa camada dos consumidores cheios de ódio? Olha, eu poderia dar uma resposta simples, mas eu não consigo dar uma resposta simples, porque as perguntas de vocês, sobretudo as duas últimas perguntas, são perguntas muito complexas. E são perguntas, inclusive, são perguntas que eu me faço e busco, estou buscando responder nessa minha investigação. Então, eu tenho um capítulo inteiro dedicado aos processos de subjetivação. Então, para falar de maneira mais clara, menos acadêmica, quais são os processos que nos tornam sujeitos? Né? Subjetividades. Mas eu gosto da palavra sujeito, porque a palavra sujeito ela tem essa ambivalência na língua portuguesa, que é, ao mesmo tempo que o sujeito é uma pessoa, o sujeito é um sujeitado. Então, os processos que nos tornam sujeitos são muitos. Né? Começa pela língua. O que a gente adquire? A língua, ela é uma instituição que nos antecede, a gente não nasce falando, a gente aprende a falar. Tudo bem que Chomsky, a gramática gerativa, diz que nós somos um hardware pronto para receber uma linguagem, ou seja, que necessariamente a gente receberia uma linguagem. Mas ainda que seja assim, essa linguagem ela vem de fora, ela é implantada na gente, um programa, é um sistema que é implantado na gente, a partir do qual a gente opera. E a língua, ela carrega valores, ela traz preconceitos, ela vai nos construindo, ela traz um lixo, ela traz informação, ela traz uma memória, ela traz aprendizado, conhecimento de quem veio antes, mas a língua também traz uma basura, um lixo que nos constitui como sujeito. Num país como o Brasil, que viveu o processo da colonização, que foi brutal, que exterminou quase todos os povos indígenas no Brasil, e depois a colonização escravizou, levou povos africanos para mover a economia na condição de escravos, a herança europeia, de um cristianismo europeu, em suas diferentes caras, né? do catolicismo ao puritanismo, enfim, tudo isso nos constitui como sujeito e faz com que a gente tenha preconceitos. Né? Claro, além dos preconceitos, que são falsas certezas, nós temos também aquilo que todo ser humano tem, medo e ansiedade. Viver é bom, a gente desperta um dia, a gente sabe que está vivo um dia, a vida é bacana, apesar de todas as desgraças. A gente quer dar vida. E o medo da morte nos apavora. E o medo do futuro nos apavora. Então, isso é uma... Todos nós temos isso. O que passa é que existe um grupo de seres humanos, ao longo da história, que se valem dentro dessas emoções que todos nós temos e as convertem em armas e as convertem em uma espécie de comportamento tóxico contra os outros. Então, essa sempre foi a característica da extrema-direita, do que em ciência política a gente passou a chamar de extrema-direita ou dos imperialismos, né? Dos psicopatas que assumiram o controle de impérios e devastaram outros povos, como aconteceu com Átila, por exemplo, o rei dos hunos, ou com Alexandre. Ou seja, não mulheres, né? Vejam que são homens. Então, essa humanidade, ela está propensa a isso. O mal é uma estrutura de pensamento. O mal, as estruturas de pensamento. Então, a extrema-direita e os autoritários, alguém fez a pergunta sobre direita e esquerda,
Vamos ouvir os pensamentos populistas, os autoritários, os autocratas, os teocratas, os inimigos da liberdade, aqueles que querem escravizar os outros, aqueles que gozam nesse pensamento maléfico. Essas pessoas, em diferentes momentos da história, com diferentes tecnologias, mobilizam as massas, conseguem falar ao ressentimento, ao ódio, ao medo das pessoas. Então, a gente vê esse ciclo nos anos 30, que desembocou numa grande guerra, que foi a Segunda Guerra Mundial, com um evento histórico que até hoje a gente se debruça para entender como foi possível, que foi o Holocausto nazista. Né? Mas depois do Holocausto nazista, houve o genocídio de Ruanda, o genocídio de Mianmar. Ou seja, os seres humanos têm essa chave aí. E as fake news, elas vão como vírus. E aí, eu volto com Márcia, eu utilizo muito essa metáfora da virologia. O que é que um vírus faz na gente? Um vírus fora de nós, ele não tem vida. Ele não é uma bactéria. A bactéria é um ser unicelular. Às vezes, tem mais de uma célula. Um protozoário é um ser vivo. Um vírus fora de nós não é um ser vivo. O vírus é uma informação genética que, ao nos infectar, conecta com uma chave no nosso código genético e muda ele e nos adoece. As fake news, elas são como um vírus de consciência. Elas operam dessa maneira. Elas entram na consciência humana e engata no lixo, nesse lixo que a língua traz, que a socialização traz. Ou seja, o preconceito, o medo, a ansiedade, e manipula isso. E foi o que aconteceu no Brasil. Ou seja, gente bacana que convivia com a gente todo o tempo, você transformava num monstro do nosso lado, defendendo um sujeito que tratou os casados negros como gados, dizendo que eles pesavam uma roupa. Um sujeito que dizia que a existência de gays só existiam por falta de porrada. Ou seja, em algum lugar dessas pessoas esse lixo, né? E a comunicação política, a propaganda da estrangeira sobre acionar, interpelar esse mal, né? E então estruturar o pensamento desse modo maléfico. A Hannah Arendt trabalha muito bem sobre isso quando ela analisa o Eichmann. Quando ela analisa o processo de julgamento do Eichmann em Jerusalém, Eichmann foi um dos caras que conduzia os judeus a. E aquele sujeito, quando ela ouviu aquele sujeito falar, ela se chocou, e aí ela põe a noção de banalidade do mal. A banalidade do mal ela quer dizer que existe um ponto quando um ser humano abre mão da reflexão, da capacidade de refletir, quando um ser humano entrega a outro as decisões sobre a sua vida, a um pastor evangélico, a um líder de seita. Ou seja, quando a pessoa abre a capacidade de pensar, ela vira esse idiota que banaliza o mal, que é capaz de perpetrar o mal absurdo, inclusive em nome do bem. Então, no Brasil, por exemplo, esses bolsonaristas se chamam de cidadãos de bem. O cidadão está na rua defendendo o extermínio, a morte do outro, e se acha um cidadão. Então, as fake news, elas operam nesse nível aí, de reprogramação, de subjetivação. E aí, Márcia deu uma dica sobre essa participação cidadã, a busca de um outro, de uma participação na nessa polis nova, nessa nova polis, que é a hash. E de uma forma harmoniosa, ou seja, com diálogo, com amor, ou seja, a gente vai ter que fazer isso, porque senão o mundo vai desaparecer se essa gente triunfar. Eu falei aqui sobre o capitalismo de vigilância, né, quando eu usei o termo da Solchana Subbof. Quando eu falo capitalismo de vigilância, eu também estou falando da China. Aliás, a China é o capitalismo de vigilância por excelência, porque a China não é comunista. A China é comunista em termos
na supressão da liberdade, mas a China é capitalista, a China pratica um capitalismo de Estado, mas é capitalista, né? Então, nós temos de um lado a China, que representa um capitalismo de Estado, e nós temos do outro lado os Estados Unidos, e o Ocidente, que pratica um capitalismo de mercado. Mercado e Estado não podem ser autoritários, né? Aqui no Ocidente, nós temos o mercado autoritário. No Oriente, nós temos um Estado autoritário, mas não praticando o capitalismo. Não quer dizer que a propaganda, a mentira e as fake news existam só no Ocidente. Eu disse para a Ana, não fala que o modelo, o protótipo do autocrata, desses aspirantes a fascistas, era Putin, Vladimir Putin, que inclusive iniciou essa guerra absurda contra a Ucrânia. Uma guerra que também é do interesse do Ocidente, ou dos senhores da guerra do Ocidente. Não sejamos ingênuos, a vida não pode ser vista dessa maneira maniqueísta. Né? E aí, a primeira pergunta, eu sou super solidário à nossa colega do Paraná, a Educatura, porque o sistema educacional ele é primeiro atacado quando autocratas, quando plutocratas, que são inscritos também, quando teocratas assumem o controle deles, atacam o sistema educacional, atacam os professores, atacam o sistema da cultura, porque são justamente os sistemas que podem despertar a consciência crítica, que podem tirar o indivíduo do vazio do pensamento, da idiotia, né? É justamente os sistemas que podem impedir que a pessoa banalize o mal, né? Bom, eu acho que é isso. Posso responder? I would like to make a very small contribution to the debate. I'd like to talk about identity politics and addressing the question from the Indian lady. And I think sexism, LGBT phobia, and xenophobia play a pivotal role in the ascension of fascism and authoritarian states. The gentleman talked about fake news in countries such as Russia and China, and as Jean pointed out, these countries are hardly left-wing. There's a very binary view in part of the left, which I very much disagree with, that the enemy of my enemy is my friend. And a lot of people in the left will defend, whether for Russia and China, will vehemently defend them. We all know the world is not as binary. The technique and the strategy utilized by the authoritarian governments of China and Russia are barely distinguishable from what we see in our countries, if not worse. Russia has a gay propaganda law, which you're probably all familiar with, which criminalizes any attempt to promote homosexuality as normal. So anything which they perceive as an attack on the traditional family is a threat to them. It's very similar to what's happening in Brazil's Bolsonaro. Bolsonaro is always saying he's defending the family. Well, he fails to say he's defending his own family. That is certainly true. But most importantly, he is attacking the identity movement. They believe what China, what Russia, what Brazil, and what all the authoritarian states have in common, or what these government states with an authoritarian head of state have in common, is their hate for the identity movement, because they think it's a threat to the traditional family. And that's my small contribution to the debate. Thank you. Bom, que bom, concordo com o que vocês disseram, e isso me permite, e também o que eu vou dizer, os poucos minutos que temos.
quero começar pela a pergunta número 1 e a número 4. Estão conectadas, a pergunta número 2 e a número 3 também. Então, concordo com tudo que Jean disse sobre China, Rússia e o Vitor disse. Queria acrescentar que, no caso do Brasil, nossa esquerda é muito pequena. Muito pequena. E o que está proposto agora não é um projeto de esquerda. É um projeto de social-democracia. É um projeto do campo democrático. Bastante poroso e... fraco. Fraco. É sem densidade. É fraco. Não é denso. E por isso se torna realmente maleável como as massas. Então, precisamos pensar muito. A esquerda brasileira é menor do que o Partido dos Trabalhadores. E somos muito frágeis. E por isso é importante a esquerda ocupar o Partido dos Trabalhadores. Eu acredito. E acho que os partidos como o PSOL, no qual você é filiada, no qual eu fui filiada, no qual Jean foi filiado, acho que esse partido corre de, aos poucos, desaparecer em função de outras urgências e de problemas, enfim, que agora não vem ao caso. Mas, então, temos que repensar o país e repensar os partidos, e repensar as propostas, e eu acredito que teremos um partido feminista, ecossocial feminista no futuro a médio prazo. Bom, acho que essa democracia radical tende a se construir por lá e eu diria que esses grupos, essas massas que se movimentam na contramão do autoritarismo vigente, são massas mais complexas do que o que a gente chama de esquerda. Mas podemos chamar de esquerda. Bom, sobre a primeira e a segunda pergunta, veja, nós nunca podemos naturalizar, nunca, jamais. Então, o que acontece na Índia, Kodi, é algo que tem várias semelhanças com o Brasil e com os outros países tomados pelos líderes autoritários e os projetos neoliberais. O objetivo é o avanço do neoliberalismo. Esse é o avanço de uma economia política que usa os processos ideológicos como construção subjetiva. Eu chamo de psicopoder porque é a metodologia da ideologia. É isso que eu estou interessada como professora de filosofia. Meu interesse é entender a produção de subjetivação, de subjetividade, e, como eu falei antes, entender como se constroem mentalidades, afetividades e ações que delas derivam. E, do meu ponto de vista, nós podemos recuperar os teóricos das massas, todos os teóricos das massas, de Freud a Elias Canetti, de Gabriel Tardet a Bourdieu. Podemos analisar esses teóricos. Acho que, do meu ponto de vista, os teóricos da Escola de Frankfurt, sobretudo Adorno, estão mais atuais do que jamais. E aí gostaria de responder rapidamente a questão do ódio, porque acho que é preciosa. Eu tenho desenvolvido uma teoria que eu chamo de teoria dos jogos de intersubjetivação. Então, eu escrevi sobre isso em alguns livros. Um jogo poderoso de intersubjetivação é o jogo da humilhação. Então, produzimos humilhação, humilhamos uns aos outros. Historicamente, certas classes dominaram a violência simbólica que produz a humilhação. Podemos analisar todas as relações políticas a partir desses jogos de humilhação. Então, relações de gênero, de sexualidade, de raça,
relações de plasticidade, relações estéticas, relações econômicas, todas elas são atravessadas por processos de rebaixamento e de processos de rebaixamento e processos de, em que você coloca o outro, ou é colocado pelo outro, num lugar inferior. Então, há uma lógica da medida que funciona internamente aos processos de humilhação nesses jogos de intersubjetivação. Talvez a pergunta seja por que um indivíduo... Talvez não, você colocou muito bem, né? Por que o ódio é tão popular? Por que ele, na verdade, interessa tanto? Por que esse ódio é introjetado, é interiorizado? Do meu ponto de vista, ele é um jogo de linguagem. E todo jogo de linguagem gera jogos de intersubjetivação. Essa é a minha teoria. Exposta, aliás, num livro publicado no Brasil chamado Complexo de Vira-Lata, Análise da Humilhação Brasileira. Então, esses jogos precisam ser compreendidos porque, assim como nós podemos levar as massas a comprarem Coca-Cola ou essa bela Catbox, nós podemos levar as massas a comprarem ódio. E podemos levar as massas a comprarem amor. Podemos, de fato, virar o registro subjetivo. Isso significa virar o registro afetivo, que era o que... O registro afetivo das massas... aquilo que eu chamei num dos meus livros de regime do pensamento autoritário convive de maneira tensa com aquilo que eu chamei de regime de pensamento democrático. Nós estamos funcionando no regime de pensamento autoritário, movidos pelas diversas estimulações produzidas por esses agentes publicitários do momento, agentes do fascismo publicitário, como Bolsonaro e tantos outros. Mas nós podemos virar a chave disso. Quando Lula fazia os seus discursos no passado, ele sempre moveu as massas para o amor. Tanto que ele é chamado no Brasil de Lulinha, paz e amor. Porque ele era a pura paz e amor. E é isso que ele... É essa operação simbólica que Lula, como líder carismático, faz. Enquanto que Bolsonaro faz uma operação simbólica disruptiva, através de destrutiva, e também comove as massas. Por quê? Porque o ódio, como qualquer afeto, traz compensações emocionais. Então, o que, que você ganha odiando? Nós precisamos convencer as pessoas de que, amando, elas ganham mais. Mas, no momento atual, e isso o fascismo fez também no passado, há 100 anos atrás, o fascismo se ofereceu como um sistema, um jogo de linguagem, portanto, um compensatório através do ódio. Quando eu falo em jogo de linguagem, eu quero dizer... funciona entrando na dança. Você entra na dança. Você começa a falar a partir de um código. No caso do Bolsonaro, é um código distópico que funciona. Enquanto que, no caso das esquerdas, o que, que funciona entre nós? Qual é o nosso jogo de linguagem? Um código utópico. Temos um código utópico, que é sempre condenado pela história do liberalismo, do neoliberalismo, e de toda uma racionalidade que impede a imaginação, que impede a utopia, que impede justamente a reflexão acerca de um outro mundo possível. Nesse sentido, todas as palavras estão em disputa, e uma palavra poderosa que está em disputa é a palavra mundo. De quem é o mundo? A globalização, a mundialização, elas têm dono. Então, nós precisamos interromper esse gozo do ódio. E para produzir essa interrupção, não será possível que se espere uma morte natural. Nós precisamos criar operações metodológicas para interromper esse processo. Mas lembremos disso, para um cidadão
criado, pensando no brasileiro típico, criado, trabalhado desde os anos 60 pela televisão, introjetando uma maneira de pensar, de sentir e de agir conforme a sociedade do espetáculo oferecida na televisão, sendo literalmente lixiviado de qualquer outro tipo de experiência pessoal e interna, aderindo a todos os clichês autoritários. Todos nós que conhecemos a televisão, a história da televisão, a história da ditadura, a história da... do combate, vou terminar, do combate à educação no Brasil e à cultura, da guerra híbrida, todos nós sabemos o que está em jogo. Nós precisamos simplesmente interromper esse processo e, para isso, tecnologias democráticas são bem-vindas. É isso. Obrigada. Talking about hate, talking about hate in Brazil, and the hate Jean and Marcia have experienced, but how does this hate manifest itself in a country such as the UK? I think we need to ask ourselves this question. There isn't that much hate directed at LGBT people, much less in other parts of the world, I would argue. There's misogyny, well, a little bit misogyny. We all remember the episode with Angela Reiner. There's racism. We all know Diane Abbott receives the biggest number of hate messages. I think about 60% of hate messages in Parliament are directed to the only, no, she's not the only, but the first Black female MP in this country. But I think first and foremost, the hate in the UK is directed at the Islamic community, at refugees. Refugees are the scapegoat. So people coming, crossing the channel on dinghies, they are the scapegoats, they are the victims of hate. They are the ones that the tabloids love to hate with a passion. They are the ones coming to spread disease and to steal their job, to steal our job. So it's just a very small reflection. It's a different type of hate. However, I would argue that it's still very much hate. And we need to fight it against it in the UK, just as we need to fight hate in Brazil. Obrigada. Bom, acho que todo mundo concorda que... Ah, não está ouvindo? You are on mute. Ele quer dizer uma coisa. You're on mute. Eu quero me despedir de vocês, porque eu estou em cima de um outro compromisso que eu acabei assumindo, porque já que eu não fui presencialmente, e aí eu estaria full time dedicado, mas acabou que eu não estou presencialmente, então eu acabei assumindo outro compromisso. Eu queria me despedir e agradecer demais a vocês, Chico, Andresa, Márcia, maravilhosa sempre, Vitor, incrível, bacana, obrigado. Só para completar uma coisa da fala da Márcia, que eu achei muito interessante, todos nós temos esse desamparo fundante, né, com a questão paterna, e essa figura paterna, ela pode ser um pai amoroso ou ele pode ser um pai castrador. Lula, nesse sentido, encarna para nós a figura desse pai amoroso. Não por acaso ele casou agora e o casamento dele moveu tanto imaginário para o lado do amor. Já o outro sujeito fascista é um pai castrador, violento. Então eu espero que nossa subjetividade, nossos desejos, nossos afetos se dirijam para esse lugar do amor, porque não há outro lugar. Muito obrigado para você. Obrigada a todos que ficaram até o final, todos que participaram do evento. Obrigada, Márcio, Vitor, pelas viagens. Sei que não é fácil para o UK, o Internet Institute, lá no centro, os diferentes programas, todos que nos apoiaram. E eu acho que encerramos por aqui. Não sei se That's it. Just wanted to say thank you to everyone again.
thank you, speakers, for speaking on such a personal matter and still going so deep. Yeah, it's just a massive thank you. Thank you. Thank you, everyone.